parece que tinha algo dentro. Algum componente que foi removido. O arquivo mestre do registro Alpha. Intacto? Sim. Sem sinais de corrupção. Então o que está esperando? Copie ele? Com isso, posso restaurar o registro dentro da mãe de todos. Abri-la. Entrar. E acessar os segredos dela. Onde eu nasci. Talvez. Talvez quem me deu a vida. Quem? Não seja tão ingênua. Não terão quem esperando por você lá, Eloy. Você veio a esse mundo graças a um o quê? Não um quem? Seu maldito. Ah, não tive um nascimento legítimo. É você, Eloy, que é a criação de uma máquina. Mas que tipo de máquina e por quê? Por que te criaram? Eclipse. Tem que dar o fora daí. O que achou é muito valioso. Você é muito valiosa. Está viva. Bom, pensei numa execução mais adequada para você, criança. Minha vida toda, eu sempre soube de uma coisa com certeza profética. Estava destinado à glória como grande campeão do Sol. Mesmo quando Jiren foi morto, mesmo quando Meridiana caiu, nunca duvidei do meu destino. Até você aparecer. Quando soube que você sobreviveu, uma dúvida se alojou na minha mente. Tão certo quanto o Sol nasce e se põe todo dia, aqueles que quero matar morrem. Porém, fracassei. Como? Por quê? A cada escavação que atacou, cada soldado leal que matou, essa dúvida incômoda cresceu. Eu penso no momento que minha faca furou seu pescoço. Um giro, um simples puxão da faca e você teria sangrado. No massacre, eu tenho experiência. Por que hesitar? Por que falhar no meu destino? Sabe essa marca no seu rosto? Não deu pra você terminar. É, eu me lembro. Ele lutou bem. Para um selvagem. O nome dele era Rost. E ele era uma pessoa melhor do que você jamais será. A melhor pessoa é aquela que não acaba com as tripas espalhadas pelo chão. Não. Não foi ele. Eu poderia ter te matado antes dele atacar. Mas não matei. Esse fracasso confundiu minha cabeça. Assombrou cada passo. Foi só quando eu capturei você, lá naquele lugar, que eu finalmente enxerguei o plano do Sol, gravado em detalhes ao longo da série de eventos. Tinha que sobreviver naquele dia na montanha. Tinha que interferir nas escavações e matar meus homens. Por outro lado, eu tinha que capturar você. Aqui. Para que possa morrer
e servir de sacrifício para o Sol. Tudo foi como tinha que ser. Predestinado e pré-definido. Me poupe de justificativas religiosas. Pode disfarçar sua crueldade com palavras e roupas sagradas se quiser. Mas lá no fundo, você é só um assassino. Ofensa estranha vindo de você. Você se tornou uma assassina e tanto, criança. Eu mato assassinos, é o que faço. Mas não espero que você entenda a diferença. Hades é uma máquina antiga. Não a sombra enterrada do mito dos Kharja. Ele não liga pra Meridiana. Ele quer acabar com tudo e todos. E você é o escravo leal dele. Eu não sirvo a sombra enterrada, mas o sol na sombra. As metades na natureza, juntas numa causa. Sombra e sol. Trevas e luz. Você realmente não percebe o quão ridículo isso soa? Você deixou de servir um rei sol insano e homicida para servir uma máquina insana e homicida. Tá afundando cada vez mais e não vê. Vou me lembrar dessas palavras quando o seu corpo queimar. O que restar dele? Você não consegue entender. Estou certo que dominei você e minhas dúvidas. E com a certeza da crença, vem uma força imbatível. Entre nessa jaula e tente comprovar sua fé. Veja se as coisas funcionam como espera. O círculo se fechou. Cada elemento em seu devido lugar. Exatamente onde deveria. A fera errática na jaula vai servir seu real propósito. Um sacrifício animal. Oh, falando de sacrifício, esqueci de lhe dizer. Depois que derrubou a rede do Eclipse, enviei mensageiros para o leste. Para reunir forças lá e montar uma invasão da Terra Sagrada. Eu ordenei a morte dos Nora. Minha esperança era lhe pegar lá, mas... Que pena. Vejo que tudo isso foi desnecessário. Isso não diz respeito aos Nora. Deixe-os em paz. Logo, nada dirá respeito a eles. Isso eu garanto. Em todo caso, não posso cancelar a ordem, mesmo que queira. Graças à destruição da rede que você causou, comunicação à distância virou impossível. Não só arruinou a si mesma, mas a toda uma tribo. Não consegue ver o julgamento abrasador do sol nesses eventos? Seu foco. Que dispositivo potente, não é? Ainda assim, tão frágil. Como pôde ver, desta vez, eu não hesitei. Eu já girei completamente a faca. Kharja fiéis, alegrem-se. Não viveremos mais na sombra. Uma nova era surge no horizonte. Um novo dia há de nascer. E quando nascer, o falso rei Sol será morto. E Santa Meridiana será nossa outra vez. Com isso, eu me tornei um instrumento de profecia. As forças da natureza juntas por uma causa. Sombra e sol, trevas e luz, noite e dia. Vejam! Ah!
Não se movam! Não estão vendo a prova da bênção do Sol bem diante de seus olhos? De que outra forma essas tais sombras surgiriam em plena luz do dia, se não fossem aprovadas pelo Sol em apoio à nossa causa? Há muitos anos, ao consagrar esta grande arena, o Tirão Radiante ordenou que os incrédulos fossem mortos sob os cascos do Brutamonte. Glorioso é o Brutamonte sob os olhos do Sol. E mais glorioso ainda, quando imbuído do poder da sombra. E esta aqui, sonsa e sorrateira, seja a primeira a morrer. Que ela seja a primeira de milhares! Nunca vou derrotar essa coisa sem armas. Todas as minhas armas estão em cima da plataforma. E não tenho como sair dessa arena. Talvez possa usar a força dele contra ele mesmo.
podem ter paz. Então você veio, de verdade, e arriscou sua vida. É claro que sim. Se morresse, a Montanha Sagrada dos Nora não revelaria seus segredos. Pena que perdeu o seu tempo, então. Elis destruiu o meu foco e o registro Alpha com ele. De modo algum. O tempo todo que passei monitorando seu foco duplicava todos os arquivos que analisou. Instalar os dados em um novo foco foi muito fácil. Feliz aniversário, Isaac. O papai te ama muito mesmo, filhão. Você realmente se esforça para eu não gostar de você, Sainz. Mas acho que preciso disso. Deve ir ao lugar onde nasceu. Talvez descubra o porquê. É, conhecer a máquina que me trouxe a esse mundo. Segundo você. Vou embora. Espera. Sim? Como achou minha localização se eu não estava com um foco? Sério, Eloy. Não precisa ser um gênio para supor que Hillis jogaria você na Arena Solar ao meio-dia. Esgotei dois galopes para chegar a tempo, mas cheguei. Agora siga seu caminho. Desde quando você converte máquinas? Desde que você descobriu a técnica. Tive que destruir um corruptor para obter as peças necessárias. Mas o seu exemplo me mostrou como fazer isso. Mais um benefício de monitorar suas atividades por meio do foco. Na verdade, a lógica básica da técnica não é lá muito diferente dos ritos praticados pelos Banuk Xamãs. Mas é óbvio, bem mais avançada. Legal. Não tem de quê, eu acho. Elis reconheceu você lá na Arena Solar. Você me disse que ajudou o Eclipse. Não disse que conhecia o homem que matou meu... que quase me matou. Agora você sabe. Esse homem é uma grande ameaça. Então vamos fazer de tudo para garantir que ele e Hades fracassem. Certo. Eu já vou indo. Para ficar ainda pior. Elis mandou uma tropa do Eclipse para atacar a Terra Sagrada dos Nora. A tribo já está fraca. Não terão a menor chance. Você deveria vir comigo. De jeito nenhum. Tenho preparações a fazer longe daqui. Que tipo de... Por que eu ainda pergunto? Não vai me dizer? Quando chegar a hora, entro em contato. Depois entro em contato. Enquanto isso,
Se retornar ao território dos Karja da Sombra, trouxe a armadura para disfarçá-la. Você pensa em tudo, não é? Alguém tem que pensar. Eloy, quando estava recuperando o registro Alpha no abrigo do Zero Dawn, fui cruel sem razão. Pro seu bem, tomara que tenha alguém esperando por você lá dentro da montanha. Não uma coisa, alguém. Yeah! Vai ficar comigo.